Fala, rapaziada! Hoje estamos aqui mais um videozinho de Clash Royale como a todo vapor, mano. Porque é o seguinte, hoje clonamos os nossos baús, mano. Por que eu tô falando isso? Vocês vão ver agora na tela. Mas, quer dizer, antes, uma coisa muito importante. Já vai deixando o seu like, por favor, mano, por favorzinho. Nunca te pedi nada, cara. Deixa o likezinho pra me ajudar. Se inscreve no canal também se você for novo. Me segue nas redes sociais. Por favorzinho, cara. Já fez isso? Então demorou, agora nós vai pro vídeo, hein? Então, galera, é o seguinte, estamos aqui com dois baús mágicos e dois baús gigantes, mano. Vamos ver que cartinhas a gente vai tirar, mas eu aposto com vocês que eu vou tirar. Mano, pode escrever o que eu tô falando. Eu vou tirar no baú gigante, eu vou tirar gigante. Certeza, mano, certeza. Agora que eu maximizei meu gigante, eu só tiro gigante, cara. É incrível. É incrível, mano. Eu acho que a Supercell tem algum código ali pra... Ah, ele já conseguiu maximizar, então vou dar só essa carta agora pra ele. Ah, ele quer aquela? Não vou dar. Esgotou no estoque, não vou dar mais essa carta pra ele. É assim, mano. É incrível, mano. Eu vou abrir aqui pra vocês sem enrolação. Vamos começar pelos baúzinhos gigantes, mano. E depois a gente abre os mágicos, beleza? 924 de ouro, 41 bárbaros de elite, 59 goblins, 147 bombardeiros e pra fechar 61 rockets. Que merda, que merda. Vamos abrir mais um aqui pra ver o que a gente ganha de bom. 924 também. Dois golems de gelo. Um carrinho de canhão. Oh, essa é boa! Essa foi boa, mano. 245 gangue de goblins, mano. Top. Rumo ao nível máximo, estamos quase na metade. E pra fechar. Máquina voadora. Eu tô falando, a Supercell sabia que eu falei que eu ia ganhar gigante e não quis me dar gigante. Caraca, é incrível, mano. Cara, é incrível. Não é possível, mano. Bora abrir aqui o baúzinho mágico. 11 gigante real. 13 flecha. A flechinha é muito bom também. Zaps. Cara, eu até fiquei quieto que eu falei, meu, vamos tirar uma lendária. Não, não vamos não. Óbvio que não. E pra fechar, guardas. Sério mesmo, né? Meter um guarda aqui. E pra fechar, o último baúzinho aqui, ó. 1320. 15 gangues de novo. Show de bola. Ok. De novo. Novamente. Ok. Opa, 13 mosqueteiras. Tá valendo. Só falta mais 999.989 milhões. E pra fechar, 4 executores. Executor também é bom. Beleza, mano. Esse baúzinho aqui foi melhor que o outro. E a gente não tirou lendária, infelizmente, mano. Infelizmente não tirou lendária. A vida é assim, né, mano? A vida é triste com as pessoas, cara. Vida cobra. Thanks, man. Good luck também. Good luck, bro. Good luck for the place. Good luck for the place, man. Sabe o que significa? Parabéns. Opa, zapiou errado. Boa. Gostei, gostei, gostei. Gostei. Well played por quê? Tá nervoso não, meu querido. Só pra você errar o zap ali, fica de boa, relaxa. Ele vai levar minha torre, eu vou levar a torre dele. E aí no contra-ataque nós vamos ver qual que é o Paranauê. Precisava do meu gigante, mano. Se eu conseguisse botar meu gigante lá em cima, ia ser top, mano. Ok, beleza. Se eu botar aqui, ele vai vir com o corredor dele. Não, internet! Não, internet! Não faz isso, não, internet! Ah, ô, internet! Aí eu já perdi, mano. Aí eu perdi, velho. Aí eu já aceitei a derrota, já. Ah, mano, aí eu não, internet! Pelo amor de Deus, mano! Eu tava indo mor bem, velho! Ah, mano, na moral, velho. Olha esse internet, mano. Na moral, velho. Ô, internet, na moral, velho.
Na moral mesmo, meu parceiro. Qual foi a internet? Na moral mesmo, meu parceiro. Eu tava jogando mor bem esse bagulho. A internet vai fazer o quê? Ah, velho, vai te lascar, né, parceiro? Bem, tá difícil, mano. Não tem como jogar assim, não. Aquela arqueira lá vai levar, mano, né? Não tem como, velho. Mano, não tem como! Que desgraça de... Nossa, mano! Eu tô embaixo da internet, mano. A internet tá aqui embaixo, velho. A internet tá aqui embaixo de mim, mano. Por que que essa merda não pega, velho? Não é possível, mano. Que desgraça, Alec. Eu tô embaixo da internet. Como que pode, cara? Ai, roteador de merda, internet brasileira aqui, mano. Depois dessa eu não vou jogar mais. Com que eu só vou jogar, eu vou perder, vai cair a internet e eu vou ficar puto de novo. Então já finalizo o vídeo por aqui. Já deixa seu like, já deixa sua risada aí nos comentários também. Compartilha se você quiser. Um beijo, me segue nas redes sociais se você quiser ou não quiser também, porque é muito bom você me seguir nas redes sociais. É nóis. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Oh, na moral, galera, deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein? Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.